mundo estruge. O meu nome ouvirei, Jesus chama, pois eu creio na promessa e que Deus a vai cumprir. Quando ouvir Jesus meu nome proclama, glória, glória, aleluia. O meu nome ouvirei Jesus chamar. Jesus chamar, glória, glória, aleluia. Eu espero ouvir Jesus a me chamar. Mas permanecerá Jesus. O meu nome vai na glória pronunciar. Glória, glória, aleluia. O meu nome ouvirei Jesus chamar. Jesus chamar. Glória, glória, aleluia. Eu espero ouvir Jesus a me chamar. Cristo anuncia, que alegria vai minha alma lá nos altos céus fluir. Quando Cristo o meu nome proclama, glória, glória, aleluia. O meu nome ouvirei Jesus chamar. Jesus chamar. Estão caminhando em vão.
caminhada a todas as raças eu peço união. Onde vamos, há lugar para todos. Vamos caminhar juntos de todo o coração. Que há poder e pela oração.
oprimimos, se as lutas ou provações chegam ao ponto de entristecerem os nossos corações. O nosso Cristo é forte, Ele venceu a morte. Somos servos de um Deus que é vivo. Se o mundo nos aborrece, é porque não conhece o amor do Pai. Por mais que as dores venham, em nome de Jesus, em nome de Jesus, animemos, se as lutas ou provações chegam ao ponto de entristecerem os nossos corações. O nosso Cristo é forte, Ele venceu a morte.
está pra chegar o apocalipse. É, não se pode negar que o mundo está num eterno eclipse. Guerras, terremotos, pobreza e violência, doenças, ódio e crime. Acabou-se a inocência. O profeta do Apocalipse, o salvo já diz com alegria: se cumpre a profecia do Apocalipse. As pestes e as pragas dos vulcões, o mar tragando a terra, revelações. Uma besta vai subir do mar, o império do mal.
minha oração. Pai, estende para mim tuas mãos, inclina os teus ouvidos e ouve minha oração. Senhor, tu és amor. Ajuda-me a caminhar, oh meu Deus. Pai, tu és o dono da luz. Pai, tu és o grande criador. Pai, tu és Senhor, tu és amor.